quem tá aqui, gente, no linho, querendo chocar. E olha, tem ovo debaixo dela, tá? Esses ovos aqui é de hoje, que as galinhas botou. E ela, ó, olha lá, tá com 3 ovos, gente. Tem mais um ali, ó. Debaixo dela, ela quer chocar. Eu vou colocar essa pra chocar, gente, porque elas são muito boas pra chocar. Essa aqui, ela nunca chocou. Eu vou testar ela pra ver se ela é boa pra chocar. Mas normalmente essas galinhazinhas, galinzinhas, elas são muito boas pra chocar, porque elas são maneirinhas e não quebram os ovos. Igual essas galinhas que são mais pesadas, sabe? E daí eu vou ver, né? Eu vou colocar essa pra chocar. Ela e a outra tá querendo chocar de novo. Eu vou colocar. Oi, oi, meus amores. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Como vocês estão percebendo, gente, eu tô muito rouca, né, ainda. Ontem eu tava mais, não tava conseguindo quase nem falar, né, mas eu tô melhor, graças a Deus. Ontem eu tomei um chá caseiro que eu fiz aqui, de gengibre, mel e limão, e tô já boa, sabe? Minha garganta tava inflamada, e daí eu não tava conseguindo comer muito bem, sabe? Porque tava doendo muito. E daí hoje eu consegui já comer bastante, né, gente? Eu como muito mesmo. E só minha voz que tá assim, que vocês estão percebendo aí, meu tom de voz não tá, minha voz normal, né, tô rouca. Eu comprei, fui na cidade comprar um remédio, né, pra essa voz rouca também. E, né, gente, porque segunda-feira eu tenho aula, e se eu amanhecer melhor, se minha garganta não amanhecer, se eu não amanhecer com a voz assim, eu vou pra escola, né? Mas se eu não amanhecer, eu vou ter que ficar em casa. Aí a gente tá na semana de prova já, né? E daí, gente, a gente foi na cidade comprar algumas coisas, sabe? Pra poder a gente fazer um hot dog, conhecido mais como cachorro quente, né? E daí a gente vai fazer, eu vou gravar pra vocês. E, gente, esses bichinhos que vocês estão vendo aí, passando, é por causa que aqui a gente tá na época do milho e dá muito. Aqui a gente chama de mindim, sabe? Mas eu não sei como é que vocês chamam. Tem que chamar de abelhinha, mas enfim, né? É isso. Aí, gente, a gente comprou, né, batata para essas coisas, vou mostrar pra vocês. E comprei outras coisas fora parte também, que tava precisando aqui pra casa. Então, bora lá. E, gente, então vocês vão me desculpando aí, tá? Pela demora estar postando vídeo pra vocês, né? Porque agora eu tô postando vídeo, assim, direto pra vocês, né? E aí eu dei uma atrasadinha, mas vocês vão me desculpando, tá bom? E quem é novo ou nova, seja muito bem-vindo. Que Deus venha abençoar grandemente cada um de vocês, a família de vocês, o lar de vocês, né? E é isso, bora iniciar esse vídeo. Vou tentar não falar muito, né, gente? Pra não incomodar muito também, porque, né, é muito ruim gravar vídeo pra vocês com a voz rouca, sabe? Porque às vezes as pessoas não entendem o que a gente tá falando, né? Mas enfim, é isso, né, gente? Então, bora lá pro vídeo. Oi, oi, meus amores. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim.
Como vocês estão percebendo, gente, eu tô muito rouca, né, ainda. Ontem eu tava mais, não tava conseguindo quase nem falar, né, mas eu tô melhor, graças a Deus. Ontem eu tomei um chá caseiro que eu fiz aqui, de gengibre, mel e limão, e tô já boa, sabe? Minha garganta tava inflamada, e daí eu não tava conseguindo comer muito bem, sabe? Porque tava doendo muito. E daí hoje eu consegui já comer bastante, né, gente? Eu como muito mesmo. E só minha voz que tá assim, como vocês estão percebendo aí, meu tom de voz não tá, minha voz normal, né? Tô rouca. Eu comprei, fui na cidade comprar os remédios, né? Pra essa voz rouca também. E, né, gente, porque segunda-feira eu tenho aula. E se eu amanhecer melhor, se minha garganta não amanhecer, se eu não amanhecer com a voz assim, eu vou pra escola, né? Mas se eu não amanhecer, eu vou ter que ficar em casa. Aí a gente tá na semana de prova já, né? E daí, gente, a gente foi na cidade comprar algumas coisas, sabe? Pra poder a gente fazer um hot dog, conhecido mais como cachorro quente, né? E daí a gente vai fazer, eu vou gravar pra vocês. E, gente, esses bichinhos que vocês estão vendo aí, passando, é por causa que aqui a gente tá na época do milho e dá muito. Aqui a gente chama de mindim, sabe? Mas eu não sei como é que vocês chamam. Tem que chama de abelhinha, mas enfim, né? É isso. Aí, gente, a gente comprou, né, batata para essas coisas, vou mostrar pra vocês. E comprei outras coisas fora a parte também que tava precisando aqui pra casa. Então, bora lá. E, gente, então vocês vão me desculpando aí, tá? Pela demora tá postando vídeo pra vocês, né? Porque agora eu tô postando vídeo assim, direto pra vocês, né? E aí eu dei uma atrasadinha, mas vocês vão me desculpando, tá bom? E quem é novo ou nova, seja muito bem-vindo. Que Deus venha abençoar grandemente cada um de vocês, a família de vocês, o lar de vocês, né? E é isso, bora iniciar esse vídeo. Vou tentar não falar muito, né, gente? Pra não incomodar muito também, porque, né, é muito ruim gravar vídeo pra vocês com a voz rouca, sabe? Porque às vezes as pessoas não entendem o que a gente tá falando, né? Mas enfim, é isso, né, gente? Então, bora lá pro vídeo. Aqui, meus amores, foi o remédio que eu comprei na cidade, né? Ó, eu comprei a amoxicilina. É um comprimido em 8 horas, no período de 7 dias, tá? E, gente, não repara minha unha, que tá toda já. E um comprimido à noite, né? Ó. Quase não dá de vocês entender a letra de farmacêutico, né? Mas ele me explicou bem certinho na hora. E aí, gente, aqui na outra sacola. Aqui a gente comprou a batata palha. Pra poder fazer nosso hot dog, né? Ó, essa aqui foi de 54, ela é 200 gramas, tradicional, tá? A gente comprou esse pão aqui, próprio pra hot dog, ó. Esse aqui foi 6,49. A gente comprou manteiga, né? Um ketchup. A gente comprou também dois trigo. Dois não, gente. Três, tá? É dois. Três. É, três trigo. Mais um pão pra hot dog. Esse pão aqui, gente, ele vem 5 em cima e 5 embaixo. Então, 5 mais 5 é 10. Com mais 10 aqui, 20 pão, né? E essas duas bolachas aqui. Mais um trigo, três trigos, como falei pra vocês, um polvilho doce, esse fubá aqui, gente, ó, a gente gosta de comprar fubá de milho. Comprei essa garrafinha aqui também pra me poder levar pra escola, que eu tava sem, né? Essa aqui foi R$ 5,49 e ela também tem, gente, o lugarzinho, né, de a gente colocar a mão pra poder carregar. E é isso. E esses 2 litros de óleo aqui foi 10 reais. Isso. Né? Era o que estava mais barato no supermercado. E aqui, gente, são detergentes, tá? Pra casa. Que a gente comprou também, que a gente já tava sem. Ó. Esse. E esse aqui, ó. Esse aqui é pra casa inteira. E esse aqui pode ser usado também, né? A gente utiliza mais pra banheiro. Um molho pra hot dog, ó. Né?
uma maionese. E esses dois sazon aqui, pronto. Um é de massa e o outro é de frango. Então foi isso que a gente comprou. Ah, gente, os remédios estão tudo lacrados. Eu ainda nem abri pra ver, né? Desse daqui eu nunca tinha utilizado, sabe, gente? A primeira vez que eu ouvi desse daqui. Olha aqui, gente. Aqui não dá de... É, 12 comprimidos, né? Que vem. Aí a gente toma um à noite, na hora que a gente for deitar, sabe? Vem assim, ó. E aqui é a bula do remédio, né? Então vem 12 comprimidos e eles são desse tamanho aqui. A amoxicilina eu já havia tomado, né? Porque é uma das coisas que eu mais compro. Por causa da minha dor de garganta, né? Que eu sinto. Desde pequeno tu tem esse problema, né? Aham. Ó. Todo mundo acho que já conhece, né, gente? Que a amoxicilina é muito boa. E aí eu sempre compro. Toda vez que a gente vai na cidade. Só que dessa vez eu não tinha comprado. E daí eu tomo chá caseiro também, né? Que é muito bom. Só que eu tenho que ter a amoxicilina quando eu for pra escola pra me levar. Porque se eu ficar muito tempo sem beber água, eu já acabo... Como é que fala, gente? Já fica rouca, né? É, eu já começo, eu já sinto minha garganta doendo já. E daí, se eu não tiver levado pra escola, quando eu chego em casa, que eu já chego de noite, minha garganta já tá doendo, que eu não consigo nem beber água. Né? E isso foi o que aconteceu comigo. Isso que eu fiquei assim, gente. Né? E foi isso, gente. Aí agora eu vou guardar tudo lá, né? Lá pra dentro. E foi essas coisinhas que a gente comprou, tá? E eu não sei, gente, o valor de tudo, o total de tudo, né? Mas isso foi um entre 127 por aí, assim. Que eu não... A gente perdeu a notinha, sabe, das coisas. Mas é isso, gente. Meus amores, vocês devem estar se perguntando, né? Cadê o milho, Erika, pra colocar no hot dog? A gente tá aqui, ó, descascando, né? Pra poder colocar no cachorro quente. A gente não comprou, porque aqui já tem, né? Então, é bem simplesinho da gente. É só, né, limpar o milho bem limpadinho, tirar os cabelinhos, depois cortar, fazer o afogadinho dele e ele fica igualzinho o outro. E coloca no meio do cachorro quente. Meus amores, e aqui a gente, né? Você já tava se perguntando, né? Como é que você vai fazer a cachorro quente sem a salsicha, né? Aqui a gente comprou também a salsicha, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Tá aqui, ó. R$15,89 de salsicha, tá? R$15,89. E aqui a gente comprou carne moída também. E essa daqui, que é a carne moída, ó, R$22,50.
Olha aqui, meus amores. Já terminamos, né? E olha só que lindo, gente. Olha só. 10 cachorro-quente, ó. Aí essa vasilha aqui não coube tudo, aí eu terminei de colocar os dois aqui nessa bandeja. Então aqui, gente, olha que lindo. Aí como a gente não comprou um saquinho, eu coloquei assim no guardanapo pra ficar melhor pra poder pegar, né? E é isso, gente. E aí, vocês aceitam? E aí a gente fez um suquinho também pra acompanhar essa delícia, né? Agora são 7h45 da noite, né? E aí tá tudo prontinho já pra gente poder comer. E é isso, gente. Aí eu vou mostrar o suco que a gente fez pra vocês também, tá bom? Aí, gente, aqui tá o suquinho pra acompanhar. E eu não vou tomar o suco, tá, gente? Só vou comer o cachorro quente, porque vocês sabem que eu tô tomando remédio pra minha garganta, né? Então não pode tomar nada gelado, sabe? E é isso, gente. E aí, vocês aceitam esse cachorro quente, né, gente? Simples, feito com muito amor e carinho, né? E é isso, gente, um lanche maravilhoso que a gente ama. A gente tava com muita vontade de comer, aí a gente hoje comprou as coisas pra poder fazer, né, gente? E é isso, meus amores, mas olha que coisa linda, olha. Tudo bem feitinho, tudo feito higienizadinho, tá? Minhas mãos lá, tava tudo lavadinho, tudo, vocês viram aí, né? E é isso, gente. Então, meus amores, esse foi mais um vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, não esqueça, tá bom? Por favor, de avaliar o vídeo. E muito obrigado, gente, a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui, que Deus venha abençoar. Tá? Muito, muito obrigado mesmo. Que Deus venha abençoar grandemente o canal de vocês. Tchau, tchau. E até o nosso próximo vídeo. Se assim o nosso maravilhoso Deus nos permitir. Tchau.